Fala, galera, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje a gente vai falar sobre quanto ganha o maior canal do YouTube em relação à visualização, tá certo? Como cheguei a essa conclusão? Peguei aqui no Social Blade e fui ver nos canais brasileiros o qual tinha mais visualizações e cheguei à conclusão que o que tem mais visualização é o Lucas Neto. Tá certo que a gente vai dizer aqui os valores e o segundo é o KondZilla, tá para quem se perguntar se não é o KondZilla, ele perde para o Lucas Neto tá certo questão de alguns milhões aí de visualizações tá antes de qualquer coisa galera eu tenho que pedir para vocês se inscreverem no canal e deixarem o seu like tá certo eu já fiz vídeo de quanto eu ganhei nos últimos 28 dias tá certo eu acho que mês passado eu sempre faço tá? caso vocês tenham curiosidade eu faço novamente para saber quanto mais ou menos um canal de 3 mil inscritos ganha Tá certo, e é muito pouco, tá? Mas aí aqui a gente tá contando com um canal com 30 milhões de inscritos, então é, é o meu <laughs> vezes mil, se eu não me engano. É isso, o meu vezes mil, então é muito mais, só em questão de inscrições, né? Que ele tem bastante, e é mesmo é visualizações. Vamos lá. É, galera, antes de qualquer coisa, eu vou me basear pelo valor mínimo do Social Blade e vou me basear para outro canal do YouTube que eu achei falando sobre quanto ganha. Mas como não é da mesmo do do mesmo assunto, vamos dizer assim, né, é, acaba sendo bem diferente. Mas vamos fazer aqui a conta que até o valor mínimo já é surreal de bom o valor, tá certo? Vamos lá. Então, Lucas Neto é, é o canal com mais visualizações no, no mês, nos últimos 28 dias, vamos falar assim, certo? Ele tem somente mil uploads, que isso é bem pouco, tá? comparado a outros canais aí que chegam ao nível dele, tem triplo, quatro vezes mais, tem 30 milhões de inscritos, isso até é, é relativamente pouco, mas como o conteúdo dele é para criança, a criança gosta de ficar assistindo um vídeo mil, um milhão de vezes, então acaba sendo... Entendível, né? A quantidade, até aspas pequenas de inscritos em relação à quantidade de views, tá bom? Aí ele tem 11 bilhões de visualizações no, na, no YouTube, né? E tem desde 2014 o canal dele. Claro que quem conhece esse Lucas Neto ele sabe que ele nem desde sempre não era assim, né? O canal dele também era retratado, outra, entre outras coisas, tá bom? É no ranking social Blade que é onde ele pega uma base de views com um monte de coisa, ele tá na na posição 68, tá certo? Em relação a inscrições, ele é o é o 56º maior canal do mundo, tá bom? Aqui é em relação ao mundo. Né? Em relação de views, ele é o 101, tá certo? E em relação ao Brasil, ele é o quinto é... No, na questão e de entretenimento do mundo ele é 16. sexto tá bom, então em relação ao conteúdo de entretenimento que ele consta que lá é entretenimento o canal dele ele está na posição 16. sexta ele ganhou nos últimos meses 500 mil inscritos que isso aí é bem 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 legal nem aumentou nem baixou a quantidade de views e aqui é os ganhos estimados tá bom o que é isso aquele dita o mínimo e o máximo esse máximo aqui é para canais de países como Estados Unidos que o CPM que é contagem por mil visualizações é bem maior tá certo o nosso se aproxima muito desse aqui tá bom de 117 mil dólares tá bom aqui em dólares mas daqui a pouco a gente vai converter e vai mostrar a vocês o quanto ele ganha, tá certo? E aqui, é 469 milhões foi o, a quantidade de view que ele teve nos últimos 30 dias, tá bom? Que isso é muito grande, teve um aumento de 0,5, algo normal, tá certo? E aqui é o ganho anual que é estimulado para ele em relação à visualização dele mínima, né? Mas isso aqui a gente sabe, como eu já avisei vocês, isso aqui. É algo muito tópico também, porque é um pouquinho a mais, e aqui é impossível ele chegar a esse valor aqui, porque ele, o conteúdo dele não é para americano. tá Então, se a gente já pegar esse valor de 117 mil, calma aí, aqui é o que eu estava calculando, né? Só deixa eu ver se tá gravando, tá sim. Cadê a calculadora? Deixa eu puxar a calculadora aqui. 117. 117 vezes hoje o dólar provavelmente comercial está no valor de 5,5 vezes 5,5 dá no total de 145 mil reais e 645 mil reais tá isso é muito absurdo já, só pensar, tipo, se você tem um salário de 645 mil reais já é muito, mas provavelmente isso não é o que realmente acontece, tá certo? Eu peguei, aqui é o mínimo, tá? Aí eu peguei, eu fui ver outros vídeos de os próprios youtubers mostrando quanto eles ganham e achei aqui um que tem 8, ,8 milhões, né, de visualizações e ele ganhou 11 mil dólares, tá bom? aqui, só porque a qualidade de visualização do, do Lucas Neto é 58 vezes maior do que desse YouTube aqui, tá certo? Então, se a gente pegar na calculadora também. 11, 400, ah, não precisa do vírgula não. 400 e Vezes 58 vai dar 663 mil é, dólares, né? Que a gente multiplicando isso por 5,5, que é o dólar atual, tá esse aqui, tá? Talvez isso provavelmente vai ser bem menos, tá certo? Não, não chega a ser o 660 que eu falei inicial, mas também não chega a ser esses 3 milhões, porque o conteúdo dele é para criança. Logo, o CPM é um pouquinho menor, tá certo? Mas não se engane que provavelmente uns 2 milhões por mês ele tira, tá certo? E é isso, galera. tá? Baseado em outro, baseado em outro canal no YouTube deu 3 milhões e meio, basicamente. E baseado no Social Blade, no mínimo, que eu sei que eu sei que isso é maior, tá certo? É, ficou no valor de 3 milhões e pouco, né? Ou 660 mil. Que nenhum dos dois já é um valor pequeno, tá? Muito obrigado, galera, por ter assistido até aqui. Caso vocês queiram saber de algum outro YouTube, eu posso trazer aqui, tá certo? Já que se vocês curtirem, pode virar um quadro aqui no canal, tá bom? Muito obrigado, valeu, falou e até? Até a próxima. Fui.